Como estamos? Como estamos? Como estamos? Como estamos? Alô, alô, teste. Oi, teste, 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 teste. Ah, então tá bom. Então, áudio tá bom. Áudio tá bom, áudio tá bom, áudio tá bom. Live de Fantas. É essa grande fera aí, bicho. Como estamos? É. O chato de live é divulgar. Nossa, é muito chato. Nossa, tinha que ser uma coisa automática, sabe? Eu ainda vou descobrir um bot que faz isso. Ai, ai. Já divulguei. Agora. Agora. Só falta a porra do Instagram agora. Ô, Mateuzinho, tamo junto, meu querido. Valeu pelo sub, meu parceiro. Tamo junto, pô. Peraí, pô, peraí que eu esqueci de abrir o string labels aqui. Tá ligado, né? Tá ligado. Enferrujado estamos. Vou ligar aqui o ventilador, porque esse moletomzão aqui tá como? Ligou. É, deixa eu fazer um. Como estamos, Mateuzinho? Vai resolver a parada do FIFONEM. Que tô seco pra jogar contigo, meu parceiro. Única. Não! Oh, caralho, comprei o cajado sem querer aqui. Porra. Caralho, velho. Pelo menos é um cajado que eu comprei. Não sei nem que porra é essa. Live. Live. Nossa senhora, de Fantasy está online. Segura aí, gente, segura aí, já começo. É muito chato ter que divulgar. Curte a música enquanto isso. Pronto, divulguei no Insta. Pronto, chega. Como é que tá o áudio aí, velho? Do jogo. Pera, tá meio baixo, né? Chega. Como é que tá áudio, velho? Minha voz tá um pouco estourada, não tá? Bom, enfim. Ou, então, seguinte. Em off, assim, sem estar em live, eu joguei um pouco. Pra quê? Pra gente não ter que ter uma live só de eu farmando, entendeu? Então a gente tá com os heróis um pouco mais evoluídos do que da última live. Não é muita coisa, mas estamos. Só que o que tem é que a gente farmou muita grana para comprar alguns itens pros nossos guerreiros, né? Então foi um pra Alice, que é o escudo de laser. Um escudo de laser pro Odin e um escudo de laser pro Noah. E além disso, teve um boomerang P pro Miau. Vou até pegar aqui o meu fiel escudeiro aqui, o meu ajudante aqui, pra eu saber dos itens aqui, só pra gente colocar tudo em. Só pra vocês entenderem que o escudo, o bumerangue P do Miau, ele. Deixa eu ver aqui. Ele deu. O Miau tava com o bumerangue F, né? Que ele tinha 10 de ataque. Agora ele tá com o bumerangue P com 30 de ataque. O Miau tá muito, muito forte. E o escudo laser vai dar pra Odin, Noah e Alice. 30 de defesa para todos eles. Então, estamos extremamente mais fortes.
em termos de item. O personagem eu acho que nem teve tanta evolução. Claro que evoluiu, mas nada... Ah, foi mal, tá acontecendo. Nada muito substancial, assim, sabe? Então, assim, agora o que a gente vai fazer é... A gente tem que ir pra... Peraí, que porra é essa? Ué? O que aconteceu? Caralho! Opa! Voltou! Que susto, velho! Nossa, que susto! Deixa eu ver aqui onde a gente parou. Tá. Esse, é, deixa eu só ver aqui onde a gente parou. Só pra eu lembrar aqui. Você será obrigado a seguir pro litoral direito. Tá. Acho que nós estamos aqui em Loar, não é? Essa é a vila de Loar. Porra, eu vou ter que pegar o mapa aqui, menor. Um segundo, galera. Tô perdido aqui, porque... A gente ficou uns dias sem jogar. Deixa eu entender onde eu tô aqui. Vila de Eloá, qual é desejo? Não chores mais, menina Eloá. Meu Jesus, meu Jeová, foi ele cuidado e Deus enviará. Nossa, é... Sem seu copiloto você não sai do lugar, hein, pai? Pois é, Didi. Nossa, mano, é foda, mano. Eu fico perdido, mano. Pera aí, deixa eu lembrar, é... Loar, velho. Ah, tá, tá. Já estive em Loar, tá, beleza. É. Tá. Só pra gente saber que Loar é a cidade da direita aqui. A gente tá, essa cidade que a gente tava agora é Albion. Só pra eu me situei aqui onde eu tava, eu tive que usar o mapa aqui. Beleza. É. Então vamos matar o Dr. Médio aqui. Deixa eu ver aqui, porque eu tenho que ver qual que é o nível do Miau aqui. Cidade à direita, porcos capitalistas. É, esses nojentos são assim. Volta pra Bortevo. Não. Dá pra tancar o Dr. Med agora, Didi. Tá maluco? Vambora, filhão. Esquece! Vou dar um couro nesse velho aqui, você não vai entender nada. Meu Miau tá muito forte, você não tá... Confia em mim, mano. Eu vou esculanchar esse cara, mano. Confia, mano. Confia. Ah, vai. Confia. Só confia, mano. Pera aí. Eu tenho que saber onde... Eu tenho que achar esse cara aqui, que esse aqui não tem... Tá, 30 mesetas. Isso aqui eu não tenho. Ah, não, tenho sim. Ai. Pera aí que eu estou perdida. Ai. Vamos lá, né? Não tem monstros nesse labirinto do Dr. Med aqui, tá? Só pra vocês saberem. Saber. Portas e mais portas. Vamos levar a gente ao Dr. Med. Esquerda.
Direita, direita. É, moleque. Hey, traga aquele gato aqui. E se eu falar sim, hein? O que que acontece? Se eu falar sim, o que que acontece? Eu vou falar não, né, mano? Depois o gato vai e acaba da game over. Deixa eu ver. Vou dar um save state só pra gente lembrar aqui. É, sim. Miau morreu. Que, que isso? Que loucura, bicho. Não, não. Caralho. Que isso, mané. Não, pô. Aí não, pô. Pera aí, pô. Não, pera aí, pô. Vou voltar aqui, pô. Sacanagem. Caralho. Eu matarei qualquer um que interferir. Não é aqui que ele luta só contra o Miau? Ares, Ares, Miau, Odin, Noah vai usar o vento nesse velho. Ai. Nossa, velho. Regaçou o Odin, tá? Miau ataca, Odin ataca e vai fogo, vai fogo. Nossa, Noah deitando os cabelos. Ah, GG já, né? GG que fala, GG que fala. Fogo. Ó, o Odin regaçou, viu? GG, GG, eu tô muito forte, mano. Esquece. Eu tô muito forte, mano. Tô muito forte. 140 mesetas. E achei o pote LC. É o grande pote LC, bicho. Essa grande fera aí, meu. Eita. É o Pimpolho e a Gatipé. Vai. Vou usar o as mágicas do Noah pra ir. Aquela ideia do GG é muito boa mesmo. Curar toda a minha equipe aqui. Principalmente o Odin. O Odin tá. Coitado. Vou usar duas magias no Odin. Beleza, agora eu tô com a equipe totalmente curada e a gente já matou um grande vilão do jogo, um clássico, né, Dr. Mad, beleza. É, vai pra Bortevo, deixa eu ver onde é Bortevo aqui, velho. Bortevo. Ah, tá, beleza, vou voltar lá, eu já sei onde é. Vamos mandar um chãozinho aqui agora, hein. Vem comigo. Vou liberar o Hapsby. Sete fucking mesetas. Eu lembro que eu tinha medo desse vampiro aí. Coitado. É da lanterna, né? Puta que pariu. Aí é foda. Aí é foda.
Essas trap aqui, essa trap da explosão, ela arregaça muito, velho. Porque ela ataca é todo mundo, né, velho? Você fica meio que... Você se fode, né? A Manticora aí, ó. Essa grande fera aí. O famoso Mate-Leão, né? Octopus, esse inimigo é muito doido, né, velho? Eu acho a arte dele uma das mais bonitas que tem. Levando em consideração as limitações da época, a arte dele é linda, linda demais. Octopus foi de comes e bebes. O Miau tá muito forte. O Miau tá muito forte. Olha isso, velho. O Miau tá tipo... do nada. Olha o Miau, velho. Ele tá tirando muito. Mais forte, tem mais poder de ataque no meu time, é o Miau, mas parado. Nó, velho. Didi, eu tô pensando numa coisa aqui. Eu acho que eu não comprei o Polimetral lá, velho. Eu acho que eu tenho que voltar pra comprar ele, velho. Deixa eu tenho que ver aqui. Deixa eu só ver aqui item. Caralho, eu não comprei essa porra. God damn. Onde que fica essa porra, hein, velho? Fica naquelas cidades ali, eu não sei exatamente qual não. Ainda bem que eu lembrei no meio do caminho, velho. Agora que eu tô raciocinando aqui. Eu tenho que... Está lotado de inimigos. Como que eu vou treinando? E farmando. Nu! Minha ultiu 50. Aí, ó, o Jin aumentou o nível. Deixa eu ver aqui. Só pra gente ter certeza, né? Item. Passe, passaporte, bússola, chave, tapete, manto, chapéu, cola, cajado. Eu comprei sem querer agora. Pote, lanterna, tá? É, realmente... Temos que voltar. Deitei o Octopus na bala.
Miau avançou mais um nível. Já era forte, ficou mais. Tá ficando mais forte ainda. Tá no nível 21, velho. Tá muito, muito forte. Derivação do Manticore. Lanterna. É bom inimigos que dropam, né? Algumas outras coisas além de mesetas. Ó, esse inimigo aqui é forte, hein? O Miau tá muito desproporcional. O Miau é one hit kill, velho. Isso praticamente. 84 de experiência. 232 mesetas. Tá bom, né? Não é aqui. Porra, velho. É, a Alice já avança de nível também. Fica mais foda ainda. Cara, toda vez eu faço isso. Acho que é nessa cidade aqui acima, ó. Nem sei se tem cidade aqui. Não sei se tem, não. Não, então é em Albion essa porra. Tô ficando cheio, tá vendo? Eu vou vender as lanternas e as colas ali. Manticore. Hi. Hi.
te vender os trem primeiro, meu amigo, porque... Vender esse cajado que eu comprei sem querer. As lanternas. Vende o pote LC, nada, tá amarrado. Você tá é doido. Vender nada. É aqui que ele vende, não é aqui que ele vende. Puta que pariu, bicho. Será que é aqui do lado? Aqui é de comida, né? Ah, é, aqui mesmo. Não. Pronto. Compramos o polimetral. Agora sim a gente pode voltar para Bortevo. Ah, vou ficar usando todas as colas aqui não, porque é tão fácil esse caminho já. Era só você usar a magia pra ir pra igreja. Ah, mas é bom que vai treinando, velho, tá ligado? É mais cansativo e tal, mas é bom que vai treinando, porque é assim que eu vou ficando mais forte. Eu não vou evitar batalha não, sabe? Olha isso, velho. Olha o tanto que o meu tá forte. Ele tirou 53 do cara, bicho. 53, assim, do nada. Tá vendo? 100 mesetas e 52 pontos de experiência, assim, de bobeira. Um aqui, outro ali, na hora que você vê, velho, você tá ganhando dinheiro e experiência a dar com pau. Esse barulhinho quando o esqueleto ataca é esquisito demais, né? Cento e vinte em cinco mesetas. Que isso, amarrou foi o time inteiro. Que isso, os caras amarraram foi todo mundo. Thank you.
Dá um pouco de... de cola pro miau aqui. Só até ele ficar uns 100 de vida ali. Passe. Porque... ah, mas depois ele morre aí, né, velho? Pelo menos deve manter ele assim. A Alice vai subir de nível já já. Oua! Olha só quem a gente encontrou, rapaz! É o grande elefante, essa grande fera aí, bicho. Eu vou tentar usar uma magia aqui, porque... não sei, né, como é que ele é. O miau tá muito forte! Caralho, velho! O miau quase matou o bicho com um golpe, velho! Que isso, o miau tá muito forte, velho. Esse é o mais fraco de todos da turma, inofensivo. Inofensivo foi muito forte, mas... tá doido, velho. Não sabia que ele ia ser tão patético assim, não. Porra, velho, muito bicho, velho. Caralho. O brabo mesmo é o de Desores, mas é fraco também, só dá XP mesmo. É ele lá que nós vai treinar, filho.
Fui pegar aqui Pera aí. Eu tenho que pegar. O mapa dessa caverna, quer ver? Esqueci o nome dessa porra, dessa caverna do caralho, meu irmão. Porra, escrevi Botevo Cave. É Bortevo, né? Aí apareceu assim, boteco. Você quis dizer boteco? Vai na raça, que raça? Tem raça, não. Toma água aqui. Caleb, chegue, fique à vontade, caralho. Pera aí que eu entrei no lugar errado aqui, pera aí. Aqui. Então eu tô. Mano, é bizarro como é que isso me confunde, mano. Já passei nessa porra desse labirinto aqui 75 vezes. Tá, 75 não, mas acho que umas 4 vezes já. Aí, ó, lá, ali subiu de nível. Ah, god damn! Nossa, velho! Aí fudeu com nós, hein? Noé é o maior curandeiro desse país, meu filho. Não tem mais energia pra curar. A Alice vai se curar, né, Alice? Você tem condições pra isso. Lembrando que ainda tem a lava. Não, mas a lava não é tão poderosa assim, não. Você tá enganado. Agora eu não faço a fucking ideia de onde eu tô nesse labirinto. Agora de fato eu não tenho nem ideia. Manto. Por que serve o manto mesmo? É para os inimigos não te atacarem, né? Vamos ver o que serve o manto aqui, só pra gente lembrar. Manto. Manto. Permite que você se torne temporariamente invisível e escape do combate. Sim, verdade. E o polimeteral que a gente acabou de comprar é um poderoso líquido que é capaz de dissolver todo tipo de material, com exceção do laconiano. Tem efeito incrível sobre sucata. Fica a dica aí. Entende. Cara, não faço ideia de onde eu tô. Tipo assim, não é nem de sacanagem, não.
Porra, esqueleto, tá de brincadeira comigo, meu amigo? Morre, diabo. Vamos ver aqui, caralho. Evil Dead, Evil Dead. Agora eu sei onde eu tô, velho. Eu acho. Puta que parola, meu. Eu tô aqui, então é pra esquerda. É isso? E agora, em tese, é pra direita. Em tese, é. É. Chegamos em Portevo. Oh shit, ainda não. Aí não é Portevo? Claro que é. Claro que é, velho. Olha o mapa aqui, bicho. Olha a lava do lado ali. Tá pequeno pra você ver aqui. Opa! Portevo. A lava do lado. É Portevo, sim. Claramente é Portevo. Inclusive vou salvar, né? Porque nunca sabe quando pode cair a luz. Só pode ser confundindo com Gotish. Não sei nem que porra é essa de Gotish. Pera aí, tá? Tá tudo normal. Não aconteceu nada demais. Agora a gente vai fazer sucata virar utilidade. Alistira polimetril. Isto fede. What? Acho que não é aqui, né? É na casa com um prisma na frente. Ok. Item. Polimetral. Use. Alistira polimetral. A tampa se abre e o conteúdo vaza lentamente. Pô, maneirinho. Eu sou o Hapsby. Obrigado por ter me encontrado. Eu posso pilotar o Luveno para você. Muito forte. Muito forte. Muito forte. Deixa eu ver onde é Gothic aqui. Tá, eu sei onde é Gothic. A gente vai ter que atravessar agora a lava, né? Pra gente fazer um barulho de item na mochila. Ele foi pra sua mochila? Foi, fez barulho sim. Esse Rhapsody faz o quê? É... agora com ele a gente vai poder usar o Luveno. Acho que é isso, né? Aqui, ó, Didi. Rhapsody. Rhapsody. Acho que é isso. Será que tem alguma coisa falando aqui? Do Rhapsody. Não. Ele foi pilotar a nave pra Desório e Motar. O que seria usar o Luveno, é? Eu confundo, gente. É muita informação pra minha cabecinha. Agora a gente vai ter que atravessar a lava. Deixa eu ver o mapa aqui. Tá, beleza. Ua, inimigos na lava nunca são coisas boas.
Nossa, sorte que eu já estou muito forte. Vai para Gotis pegar a flauta. Gotis? O que que é Gotis? Onde que é Gotis? Não é Gotic não, Didi? Achei que tinha a ver com o carro e aquele outro veículo que anda na água, o Hovercraft. Oh God, alguém morreu. Não, não achei que alguém tinha morrido. Bem, deixa eu me aconselhar com o meu mapa aqui. Tá, tem que dar a volta na montanha toda aqui agora, na cadeia de montanhas da aproveitar. Não dá. Da prisão, né? A prisão aqui embaixo. Serpente. Onde que fica essa Gotis, Didi? Eu sei onde fica Gotic. É aí mesmo, então. É. Aqui no mapa tá nome de Gotic. Aqui no mapa. Gotic ou Gótica? Nossa. A Alice deve estar na pior aqui, nossa. Holy crap. Chegar nessa cidade, a primeira coisa é ir no hospital. Bom, chegou a tempo isso aqui. Tentar fazer aquela tática do Didi que é muito boa. O Noir não tem magia, mas o Miau ainda tem. Burro, agora tem uma magia à toa. Aí você vai gastar com todo mundo do mesmo jeito. É. Nem que fica elas por elas, né? 6 mesitas pra Alice. Alguém mais quer ser ajudado? Sim, o Miau quer ser ajudado. 72 mesitas. Odin. Odin precisa de socorro. Noah, 58 mesitas. Cuide-se. Então, ver se a gente consegue. Onde que eu pego a flauta aqui, Didi? É, vende no na loja? Como é que é? Eu não lembro. Vende artigos de segunda mão, você comprar algo? Não. Eu vou vender aqui esse stand de lanterna aqui. Vou deixar com a bolsa cheia. Thank you.
Praticamente custeou o que eu gastei com os caras, né? Pensa. Véi, você tem que conversar com alguém numa casa que te pergunta você sobre a flauta. Você diz que não. E ele fala que tá em Gothic. Se você não fez isso antes, você vai ter que voltar em Botevo ou naquelas outras duas cidades lá perto de Med. Nossa, brinca não, véi. Mas por que eu preciso da flauta, véi? Perguntei pra que o item indispensável? A flauta é muito fácil perder-se nos intrincados calabouços, pois eles estão repletos de armadilhas, mas se estiver este item você poderá escapar. Ah, te faz sair da caverna, né? Mas eu não compro ele em lugar nenhum não. Alguém me dá? Que viagem. Nós podemos subir a bordo do Luvena e seguir o nosso caminho. Porra, mano. Eu achei que eu ia subir em algum lugar. Eu estou ocupado, não me atrapalhe. Você pode dar um pouco de colo? Não tem, velho. Caralho, que estúpido, arrogante. Ali na árvore e dá um proc. Aqui? Não. E aí, você não começou com o cara então, putz. Ah, bicho, sério? Não é possível, mano. Você tem certeza que eu tenho que conversar com o cara? Tipo, você tem certeza disso? Essa informação procede. É isso que eu quero saber. Eu preciso conversar com o cara? Puta que pariu, brinca não. Eu tenho que pegar esse aqui agora, você tem certeza disso, né? Olha só quem tá aqui, rapaz. Rapaz, é aí que eu ia pra Motave agora, em uso. Mas beleza. Puta lá, miséria, hein. Ei, velho. Pelo amor de Deus, hein. Pela... É, vou resolver a flauta primeiro, velho. Puta lá, miséria, meu. Ticaracatica, meu. Bonitinho, meu. Eita. Acelerar o jogo, mano. Já viu como é que esse jogo fica acelerado? Eu vou te mostrar como é que esse jogo fica acelerado aqui. Você vai ver. Eu vou salvar aqui só pra não dar BO. Acelera o jogo se quiser. Vamos lá. Acelera o jogo aí se quiser. Eu não consigo nem sair, tá ligado? Eu tenho que parar. Porque ele é muito rápido, entendeu? Aí, ó. Não dá, tá ligado? Eu não sei nem onde eu tô, velho. Prefiro curtir, tá ligado? Ainda mais um jogo com uma trilha sonora tão linda dessa. E eu ficar de bobeirinha aqui, de palhaçadinha aqui, tá ligado? That's three. E se for em Albion? A gente vai em Albion. Fazer o quê? A gente vai em Albion, ué. Tem que pegar o trem, é parada indispensável. Vamos lá, ué. A gente vai treinando nossos fiéis escudeiros. Que isso? Deitei o Manticore com literalmente dois golpes, bicho. Simples assim.
Curte a caminhada, curte o... Olha isso, mano, o Odin chega aí e ele faz a fila, pô. Aí, matou geral, acabou. Você é louco. Odin é brabo demais. Primeira vez que eu vejo 4 Marmen na lava. É bolado, fi. Você não tinha visto ainda não. É o Fishman da lava. Tem 6 pontos de experiência. Opa, ele paga bem. Mas bem que eram 4, né? Mas, pô... Mais 4. Opa, o Odin avançou de nível. Então ele vai ficar mais resistente, né? Porque a arma dele tira um padrão de 10. Então meio que não muda nada, assim. Conversar com geral aqui. Seu Noata com magia 9, você nem viu? Abre tele, acho que é abre, né? Acho que é abre. Começar por essa casa aqui. Só a mais pura sucata. E foi, Julie. Só o mais puro suco de sucata. Bortevo e minha área, não vá arrumar confusão porque agora saia. Que isso? Boladão de quê? Boladão de amor. O que tem aqui em cima? É, definitivamente a cidade não tem ninguém pra conversar, tem 2 pessoas. Vou ver de novo, vou passar por essa porra dessa Mortevo Escape aqui, velho. Chata pra caralho, mano, sério mesmo. Ah, vai se fuder, mano. Aí é foda.
Pegar o mapa dessa porra aqui. Primeira direita, primeira esquerda. Ô, louco, essa grande fera aí, bicho. Gol do Davin. Quanto que tá o jogo do Cruzeiro, Didi? Davidson fez 1-0, é isso aí? Se for, é engraçado. Bom saber, os caras perderem pro Cuiabá vai ser foda, mano. Na moral, Cuiabá é foda porque. Favoritaço pra cair. Acho que não perde, não. Deve estar com 40 minutos de jogo, né? Mais ou menos. Aí no final, pra direita, chega em Albion. Vamos. Oh, Skullen. Ó, primeira vez que eu topo com esse doidão aí, ó. Esqueleto verde. Miau nem tomou conhecimento, filho. O Miau tirou 40 dele, velho. 111 mesetas. Deixa eu ver se tem cidade ali. Tem nada. Tá. Contornar a praia. Aquele trem todo. Aí coloquei o manto. Deu pra falar. É só elogiar. Eu ia falar, coloquei o manto e não tava sabendo. Aí apareceu o monstro, foi na hora. Vamos conversar com todas as pessoas dessa cidade. Primeiro com o NPC. Essa cidade se chama Loa. Nós estamos decadentes devido a LASIK. Vamos eliminando lateralmente. Vendo armas, você quer comprar uma? Não. Você comprou armadura de Prodin? Não. Acho que só a Alice. Não tem dinheiro não. É 15 mil, pô. Tem só 5. Mas a Alice tem. A Alice tem, o Odin não. O Odin tá com a armadura Z. Quando eu tiver 15 eu compro ele. Basicamente é questão de tempo, assim. Eu nem que eu tenha que voltar aqui, mas eu compro. Lá em cima, né, no caso. Você conhece árvores Laerma? Não. Elas germinam no planalto altiplano do planeta Desori. Eu tive esse diálogo aqui, isso é que eu tenho certeza. Albion fica na extremidade desta. Peraí, tava errado? Albion fica na extremidade oeste desta ilha, tá? Eu vi, acho que tava desta ilha. Armadura de Imotável, perfeito. Você conhece uma pedra preciosa chamada Olho? Dizem que o dragão do Casba a tem.
Ouvi dizer que você tentará derrotar Lassique, isto é fabuloso. Eu ouvi dizer que um certo cristal irá bloquear o feitiço. É o grande prisma. Bem, não é aqui, tá? É em Albion. Isso se você não estiver viajando, né, Didi? Que eu tô suspeitando, assim, levemente. Digo isso porque você vai ter que comprar outros itens caros. Ah, não, sim, mas aí a gente para e farma, não tem problema. É só que eu não tô animado de parar pra farmar 15k agora só pra pegar uma armadura, sabe? Tipo assim, eu acho que não tem necessidade, eu já tô muito forte. Não é uma parada que eu tô precisando, sabe? Tipo assim, a armadura Z já é uma armadura boa. Esse Scorpion é o PJ do Phantasy Star, né, velho? É muito PJ do Phantasy Star, total, assim. Quem jogou Pokémon de Game Boy tá ligado que eu tô falando. Poké Yellow, Poké Blue e os caralhos. Ele é o PJ, né? Poké Red lá. Você acha ele mais Rattata, eu acho ele mais vibe PJ. Tipo, é o do comecinho ali, ele é fraquinho. No começo ele é bom pra farmar. E o Swarm e o Zubat. É, o Swarm e o Zubat. É, sim. Só que ele ainda aparece assim de vez em quando. E nos lugares meio aleatórios, assim. E aí você mata ele, mas tipo assim, já é aquele. Tipo assim, ultra easy de matar. E você só mata ele sem ver, assim, sabe? Na portinha de Albion. Olha o Zubat aí. Carinha de Zubat. Esse aí tem mais cara de Zubat, hein? É que ele lembra, né? Se você for ver assim. Ele tem a vibe de Zubat. Aqui é o Dr. Mad, né? Aí eu vou ali pro meio, né? É isso. Eu gostaria de viajar no espaço. Velho, eu tenho certeza que eu falei com todo mundo em todas as cidades, velho. É o que eu faço em todo RPG. Um homem desconhecido veio para essa cidade. Ele parece estar realizando experiências com animais. Ele carregava um grande pote ou algo semelhante. Meu amigo, já esse pote já tá comigo. Ele já foi de comes e bebes há algum tempo, inclusive. Se alguns gatos comerem um certo tipo de noz, se tornarão imensos e poderão voar. Isto é realmente muito louco. É a grande noz de Laerma, ei. Perdidos na noite. Ajudem-me, Lassique tem vindo para essa cidade. Oi, essa mulher parece a Regina Casé, né, velho? Esse sprite aí. Bem-vindo a Albion. Ela fala Albion? É, aqui ela fala Albion, mas no negócio que tá Albion. E parece que é. Não, e é Albion. Ah, não, é Albion mesmo. Caralho, é Albion. Caralho, é Albion. Na revista está errada, não é Albion, não. É Albion. Na revista que está errada. Olha, rapaz, rapaz. Talvez pode ter as duas grafias, né? Não sei. Thank you.
Eu já conversei com todo mundo, mas não tem ninguém. Não é nem sacanagem, não. Não tem ninguém, pô. Deixa o WhatsApp aberto. Ah, putz, eu fechei o WhatsApp. Deixa eu abrir o celular aqui. Melhor. Porra, mas você tem certeza? Que é aí que eu tenho que saber. Deixa eu dar uma googlada aqui. Flauta. Caralho, vídeo no YouTube de 11 anos atrás. 2011. Porra, Didi, eu tava indo pra uso naquela hora, mano. Eu tava indo pra uso naquela hora. É, né? Agora, né? Ah, eu vou ter que dar uma volta, mano. Puta que parola, meu. Eu tava... Era só entrar na porra do negócio e ir pra uso. Quarenta minutos de live à toa. Vou usar essa porra desse manto aí. Não. É, não, vou farmar. Eu preciso de farmar, né? Olha o gigante, rapaz. Vamos deitar ele no soco. É, ele é fortinho, hein. Será que ele paga bem? O Miau destruiu ele. 30 pontos de experiência, já é um ponto legal. 119 mesetas, nada mal, nada mal. Não, eu digo assim, fortinho de tancar mesmo, sabe? Ele não é forte de atacar não, mas ele tanca uns ataques ali. Se não fosse o Miau, ele demorava um pouquinho mais pra matar ele. O Miau que destruiu ele ali. Esse aqui que é, pra mim, é um dos sprites mais legais que tem, mais bem feito, só que ele é muito fraco, velho. É muito fraco esse Octopus aqui.
Nossa, machucou, viu? Vai vendo. Holy shit! Agora realmente são quatro elefantes. Nossa, que vai me dar dinheiro demais, viu? Meu tirou 47. De vida. Sessenta e oito pontos de experiência e 152 mesetas, nada mal. Nossa, agora são 5. Ah, Miau morreu. Nossa. Certeza, ele tá com 10 de vida, tipo. 27. Nossa. Esse trem regaça muito, velho. Caralho, eu vou passar por essa porra de novo, mano. Essa caverna do caralho aqui. Thank you.
Rascunho de serpente. No avanço de level. Três marmen. Dead Tree paga bem, 42 mesetas. Essa aqui é em dupla, né? Claro.
experiência dela não é boa não, mas você quer farmar mesetas, é interessante, porque mas nem te dá dano. Finalmente chegamos aonde a gente não deveria ter saído, que é Gothic. Aí você vai falar, é ou não é o personagem mais importante? É o Miau, mano. Tá ligado? O Miau é muito pica, velho. O cara cura geral, os caralhos. Rola Discord, rola Discord. Deixa eu entrar. Já estou lá, inclusive. Oh, véi, caralho, isso me irrita no Phantasy Star. É uma das poucas coisas do jogo que irrita. É porque você não sai na frente da casinha, você sai tipo, por onde você entrou, do lado. Não era pra ser assim. Bora pra Motávia, porra. Bora. Para onde vamos? Nós vamos para Uso, porra. Na Motávia, sim. Bora. Curtem a viagem. Pera aí. Só vou divulgar a live aqui rapidão.
A homem que pergunta a respeito da flauta fica aqui, ó. É esse aqui, ó. Essa cidade é chamada Uzu. Tá, não é ali, mas é tipo aqui. Tipo aqui, ó. Sei lá, foda-se. Existe uma cidade chamada Kasba, ao sul. A Regina Kasba é aqui. Existem dragões morando na caverna de Kasba. Eles possuem pedras preciosas em suas cabeças. Você já ouviu falar sobre mantas feitas de fibras de frade? São leves, mas fornecem grande proteção. O famoso manto de frade, hein? Oi. Opa! Você já ouviu algo sobre a flauta Sulfin? Não. Compartilha a tela aí, doido. Pera aí, isso é segredo. Eu a escondi no subúrbio da cidade gótica, em Palma. Não conte a ninguém. É essa grande ferinha aí, bicho. Deixa eu telar aqui. Pronto. Ó, primeira coisa que eu quero te passar. Eu entro nessa tela aí, deixa eu ver seus itens. Rapidão. Passaporte, você já pode vender. Tem que fazer com tapete, manto, chapéu. Vai que um dia precisa, pô. Tá. Só recapitulando aqui, ó. Tapete serve pra... este item, como um autêntico tapete voador, leva-o automaticamente à última igreja que você visitou. O manto serve pra você ficar imune a inimigos. O voo da alien já faz isso, tá? O chapéu mágico, você estará habilitando a entender a linguagem de determinados monstros. Pode ser interessante. Tá, beleza. O lâmpada mágica, beleza. Não, tô dizendo assim, o manto, beleza, dá pra vender. Mas é tipo 15 contos, você vai vender por 10, 7, sei lá. Não tô falando vender não, pô. Você vai ter que liberar sua mochila aí, cara. Não, tem espaço demais, tá doido? Tem três telas. Tudo bem. Outra coisa que eu queria ver com você. Eu tenho dois mantos, aí realmente dá pra vender um aqui. Tá, não, usa numa dungeon que você quiser aí. Tá, dá uma geral nessa cidade aí que eu tenho que te passar umas coisas. Se você usar um veículo chamado Land Rover, a Formiga Leão não poderá feri-lo. Aí, ó, tá vendo? O jogo começa a te dar dicas. Dica de alimentação saudável. Aí ficam as lojas, né? Eu vendo alimentos, você quer comprar algo, deixa eu ver. Um burger. Uns burgers nunca são demais. E aqui é a loja de artigos de segunda mão, né? Acredito. Não, armas. Pistola aqui, sabre L e escudo de cerâmica. Sabre L? É pro Noir, não é? Calma aí. Sabre leve. Se você vai procurar itens apenas nas lojas, essa é a mais poderosa arma que encontrará nos balcões. Potência de ataque 46. Gabriele é a melhor arma que você vai pôr na Ali, tanto do machado. Não, é a espada lacuriana. Uai, mano, então eu vou comprar isso pra ela aqui agora, velho. Oi. Hã? É. Deixa eu ver só o negócio aqui. Que arma que ela tá? Ela tá com a espada C, eu acho. Condição. Ali, espada C. Beleza. A espada C, ela dá a Alice 31 de ataque, essa vai dar 46. Qual que é a pistola que o Odin tá usando? Pistola laser, eu acho. Não. Sabre L, peraí. Equipa Alice.
Não é pistola laser, não. Eu tenho certeza, a única certeza que eu tenho. Pistola quente. Tá, ele tá vendendo essa mesma pistola. Você conversou com todo mundo da cidade? Aham. Ele perguntou sobre o Overcraft? Não, ele falou sobre o Land Rover. Você tem certeza? Absoluto, pô. Passei conversando com geral, só não fui no padre ali, pô. Caralho, mano. Não, eu vou ter que ir pra caverna de Casba agora, só. Pegar a noz de Laerma. Como é que você. Não, já não. Claro que é, velho. Você tá viajando. Como é que você vai em Casba sem o Overcraft, mano? Você passa pela água. Não, acho que não precisa não, peraí. Oxe, velho. Fala comigo, pô. Peraí, vamos lá. Você recuperou seu time? Não. Peraí. Se eu recuperei aqui. É, tá no A66 de magia que eu recuperei. Sudoeste é pra direita, sim. Pode descer. Tem que ser. E esse raiozinho atacando ali já é o Sarno. É verdade. Aí o Bial ainda tá mais forte ainda, meu rapaz. Deixa eu ver aqui o mapa. É isso aí mesmo, pode descer. Uso. Não, é pra esquerda, pô. É pra esquerda, pô. Tá maluco, pô? Você tá em uso, tá? Onde que eu tô aqui, bicho? Calma, pô, você só desceu, velho. Não, mas eu quero saber onde que é isso aqui. Ah, eu não sei, velho. Eu não tô olhando o mapa, não. Porque olha só. Oh, man. Nossa, velho. Acabei de sair do trem, velho. Nossa, que foda. Tá suave ainda, velho. Você não vai fazer nada por enquanto. Eu vou entrar na caverna, pô. Que caverna, mano? Calma. De Casba, mano. Calma, antes de entrar na caverna. Conversa. Não, fazer dinheiro, pô. Fazer dinheiro, tá doido? Aí 90 mesetinha conversar, tá maluco? Aí, ó. Aí, caverna de Casba é aqui, pô. Peraí. Passa ali na água antes. Pra quê? Deixa eu só lembrar do que eu tenho. Passar na água? Não, só dar uma volta aí, pô. Tá. Ah, então é aí mesmo, velho. É, pra acessar a cidade ali eu preciso do. Do negócio, né? Não, essa caverna já vai te dar acesso à cidade depois que você sair. Ah, tá. Porra, velho. Tarântula. Tô com o mapa na mão. Tô. Caverninha. É complicado. Ela tem três levels, né? O primeiro é simples. O. Não, ela é bem complicadinha, velho. Vou apanhar aqui, mas vai, vamos lá, vambora. Toda caverna do jogo é complicada. Eu não imaginava que fosse complicado. Oh, God! Fala com ele. Não, eu já tô no nível que eu consigo matar sem ele me atacar, entendeu? Aí vale a pena. Ah, explode aí, pô. Coisas que não vale a pena. Daí eu deixo com você.
Deixa eu só usar a magia do Noah pra reviver ele mesmo. Reviver não, curar ele mesmo. Aqui o primeiro level é simples, não tem um segredo. É meio que seguir reto. Deixa eu só entender. Beleza. Dois. Agora. Opa! Não. Tô fazendo outras coisas enquanto esse cara dando ele. Tá. Peraí, que? Perdido muito fácil, mano. Oh, God. Quanto que eu tenho de dinheiro aqui? 4, 4, 4, quando você comprou a alça. Nossa. Eu vou gastar 5 mil mesetas no nome de novo. Tô te falando, pô. Por isso que eu falei. É, pera aí. Deixa eu só pensar aqui. Ó, oh, primeira vez que eu vejo isso de Unfly. Tem uma coisa do outro, ele só tem igual, ele só tem magia de fogo além. E paga benzão, tá? Deu dinheiro certinho, eu acho. 5 mil fucking mesetas. Vou usar cura do Noah para alguns aqui. Caralho. Agora que eu vi aqui, Didi. Nessa caverna, não tem no mapa aqui, mas tem uma passagem secreta nela. Que você tem um baú com 5 mil mesetas. Que é literalmente o dinheiro que você gasta pra pegar o... pra pagar no... no Land Rover. 5 mil mesetas são 5 mil mesetas. Não pode pensar isso de jeito nenhum. Pois é, velho. Eu vou ter que procurar aqui. O problema é que eu tô... Eu vou matar ou pegar o Nod Lyrma primeiro aqui.
Eu enfrentar o dragão aqui, o Blue Castle Dragon. Aqui mesetas. Você sabe onde se procura? É porque ele tem vários andares nessa caverna. E aí entre o andar 3 e 4, assim, tipo assim, tem 7 andares na caverna. Só que tipo assim, meio que esse dragão você só fica. Ele vai só no terceiro. Entendeu? O dragão em si ele é meio de boa de se achar até. Só que o problema é que é isso que te engana, que tipo, ele. É tipo uma parede falsa, praga. Eu não sei exatamente mas é entre o andar 3 e 4. Como é que você vai saber então na hora que você chegar? Ah, vou ficar tateando a parede aí, velho. Foda-se. O mapa é em cima não mostra, mas basta dar um passo e virar para a direita no pequeno corredor, clica as escadas 3 e 4 no segundo andar. É, o dragão em tese agora é aqui. Dá aquela salvadinha, né? Então é lá, ó. É aqui, ó. Ô, caceta. Ah, nem. Volta? Não, voltar não. Caralho, não é aqui. Como assim? Porra, onde que é essa porra? O que você tá procurando especificamente? É pegar o olho de âmbar. Mano, é aí não, velho. É aqui sim, mano. Não, não sei se é aqui, né? Exatamente essa caverna, mas é aqui. Caralho, era pra tá aqui, mano. Chato, hein? Nossa. Esses mapas são muito mal feitos, mano. É tipo meio que pra você ter um norte, assim. Mas é bem mal feito, sabe? Alguns são até fidedignos. Tem uns que é tipo, ah, mano, mais ou menos, sabe? É porque é difícil fazer mapa pra esses jogos assim, velho. Ah, deve ser aqui, velho. Eu suspeito que seja aqui. Aí eu vou virar esquerda e direita. Esquerda e direita. Talvez seja aqui. Ah! É o grande Blue Dragão. Ah, eu salvei, eu sou muito burro. Vambora. Vamos lá. O que eu vou gastar de vento. Raio! É. Ai! Falei que ele tinha aprendido, pô. Vai pra mão, velho. Tô pensando aqui o que eu faço. Não, velho. FTT. Deixa seu Noah curar as paradas depois, velho. Vai pra mão, velho. Vai, mano. Ele é difícil, fi. Noah tem que usar magia mesmo. Se você usar magia pro Noah, usa magia pro Noah.
parada e põe fogo. Mano. Usa magia o quê? Da Alice, põe fogo na parada, velho. Nossa! Agora o Miau tem que entrar por cura aí, tá? Não, por que não o Noah? Ah, não, porque o Miau é pra curar. A única magia que você vai usar pro Miau é cura, pô. Mas por que não o Noah? Isso que eu tô entendendo. Calma. Porque eu vou usar o Miau pra dar ataque, mano. Tem que ser pensar racionalmente, mano. Faz o que quiser. Alice, fogo, Miau ataca, Odin ataca, Noah cura. Ah, o Noah não cura, né? Porra, mano. Caralho. Eu achava que o Noah curava, pô. Não na batalha, não, pô. Porra da batalha. Ah, entendi. Mágica. Vento. O vento é muito melhor que raio, tá? Vai! Ele é brabo demais. Ah, esquece. 88 pontos de experiência, Odin avançou um level. 178 mesetas e olho. Eu achei o olho. Tá, mano. Foca aí nesse negócio. Tenta achar os trem de 5K aí. Vamos lá. Aqui. Mano, eu. Deixa eu pensar. Mano, você quer me passar esse mapa aí? Eu vou não, te não, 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 tá de boa. Tem uma referência muito ruim do mapa, velho. Não, não é isso, mano. É. Esse mapa até que tá bem. É porque aonde tá indicado aqui tá meio. Tá meio. Sei lá, não é muito intuitivo, não, mas. Beleza. Agora. Seria. Esquerda. What? Não, então é direita. É, filhão. Ai, agora é direita. O mapa é muito ruim, cara. Esquerda. Direita. Opa, peraí. Se é entre o 3 e o 4. Então seria entre aqui, né? Então, o mapa em cima não mostra, mas basta dar um passo para virar a direita no pequeno corredor que liga as escadas 3 e 4. Quero entender. Ah, então é nesse negócio aí. Em algum lugar nesse corredor aí. Pois é. Um passe virar para a direita no pequeno corredor que liga esses casos 3 e 4. A direita, no caso. Não, porque a direita, é, nesse caso agora, é a sua esquerda. Ah, é verdade, verdade. Aí. Caralho. Eu nunca tinha visto nada. Caralho, 5 mil mesetinhas, filho. Você é louco. Como é que você volta depois? Volta pra onde você foi, velho. Só seguir reto agora. Ele vai cair no lugar. Porra, mano. Mil mesetas. Xê, é louco. Já paga o Hovercraft. Land Rovers. 11 mil. Direita, tá? Direita, tem certeza? É pra cá. Tá vendo? Não, véi. Negócio, não, não entrei não, mano. Tá doido. Não, véi, não. Que é isso? Volta, pelo amor de Deus, volta. Que isso, Didi? Tá doido, mano? Que certeza absoluta. Não tá. Volta, não é, volta. Mano. Confia. Volta. Não, certeza. Ô, oh, meu Deus. Onde que é? Agora vai reto, porra. Por que que eu vou reto? Você não tem que, ir pro caminho, não. Então, eu tô indo pro caminho fiel, você tá doido? Agora tá certo, velho.
impressionante a sua não falta de noção nesse caverna, pô. Ah, velho, labirinto, né, velho? Parada não chama labirinto à toa, não, mano. Peraí, né? Peraí. Pera, deixa eu entender agora. Então, agora em tese. Ó! Oh! De inimigo, velho. Você vendeu a espadinha da Alice? Ainda não, não, tem, não achei loja. Agora é só seguir reto aqui, em tese, né? É, então dá certo. É, você me salvou ali, senão eu tava fudido, eu ia dar mó volta. Pô, esse bicho é forte, velho. Ele ataca com uma magia de fogo, pô. Mas ele paga bem. Aí, saímos. Não saímos. Porra. Em tese era pra sair. Ah, puta que pariu. Eu tenho que ir pra cidade de Casba, né? É, ué. É porque a saída que eu tava vindo aqui, ela vai pra, pro deserto de Motávia, mano. Então não, eu tenho que subir. Hã? Tava olhando a saída de volta. Deserto de Motávia, eu tô no centro. Então, eu tô olhando de volta. É... Calma, segue agora, pô. Segue agora. Eu posso só chegar na cidade. Não, não vou, não. Eu vou chegar em deserto de Motávia. Não, velho. Cara, eu não faço ideia de onde eu tô. Não. Vai que eu vou te guiando agora. Só vai, velho. Já chegou na cidade agora, pô. Pelo amor de Deus, pô. Caralho, eu tô muito... Deixa eu ser perdidaço. Completamente. Que perdido. Isso, mano? Como é que eu saí aqui? Onde que eu tô? Não, não tem lógica não, velho. Não tem lógica isso que aconteceu aqui agora. Conversa com as pessoas aí. Como é que você tá sem o mapa e conseguiu me guiar, mano? Não me explica. Mano, porque foi simplesmente lógico. Não tem lógica ali. Claro que tem, eu sempre não penso, pô. Caralho, velho. Essa cidade é chamada Casba. O mapa te cega. Dragões ferozes moram na caverna perto daqui. Eu me assusto com eles. Vamos reviver a turma. Reviver não, né? Curar. Ai, ai. Agora no Miau cura aí. Alice também. Não, o Odin não, não tem mais. Não. Aqui é um hospital, você quer ajuda? Quem precisa de ajuda? Alice. Também tu custa 8 mesitas. Que? O enfermeiro é um guerreiro. É, tipo isso. Faz sentido nenhum. Odin. Precisa de socorro, que precisa Noar. Como é que tá o Cruzeiro aí, Didi? 1-0, 31 segundo tempo. Ixi, péssimo resultado, hein, se fosse perder. Continuar conversando com os habitantes de Casba. Vamos ver aqui, talvez tenha como vender as coisas. Eu vendo artigos de segunda mão, você quer vender algo? Sim. Eu quero vender. Ou oh, antes de vender um manto. Antes de vender espada C, vê se ela equipa no arco. Não. Consigo ver aqui. Espada C não. Quase certeza que não. Deixa eu ver. E também se equipar, eu acho que ele tá. Não, só na Alice e no Odin. É. É, isso mesmo. Vender essas lanternas aqui. Lanterna e ver se tem alguma coisa pra comprar, né? Sim. Sou o maior vendedor de lanterna do Mercado Livre. Espada, né? Vender espada. Não, não, não. É.
Oh, boa, 560 mesetas. Muito bom. Aí, fiz uns 600 conto aí. Ah, o Land Rover, é. Vou comprá-lo. Eu vendo artigo de segunda mão, você quer. Porra! Os caras são concorrentes. Você pôs pra vender, pô? Eu quero. Vou ter certeza aqui. Deixa eu colocar aqui. O que que ele vende aqui? Lanterna, tapete. Esfera? What the hell is esfera? Eu acho que é a mesma coisa do que a. Que a flauta vai te escudo, tá? Escudrão, itens, esfera, mais forte do que o chapéu mágico, é muito eficiente contra determinados monstros. Vai, mais forte o chapéu mágico é pra entender a linguagem? Vou comprar. Aí eu vou vender o chapéu mágico, ele é mais forte, mais eficaz, não, né? Testa, mano, testa. Pega um primeiro bicho que você vê na sua mão e os dois, pô. Tá, é, tá. Como que gasta? Bom, tem três, quatro casas pra falar aqui. Vou falar com... Você já ouviu falar do veículo chamado Hovercraft? Não. É... Pera aí. Acho que você tem que dar sim. Sim. Eu comprei em Sion, em Palma, mas ele parecia estar quebrado. Então eu abandonei em Bortevo. Ele provavelmente pode ser usado. É isso aí, pô. É isso aí. Conversa com os outros. Existem lendas do escudo místico na vila cercada de... De Bradão. E o escudo Perseus usado nos dias de conquista ao diabo. Que isso? Que o cara falou nada com nada. Escudo de espelho. É um escudo de espelho. Perceba que vence a medusa na mitologia dele. Não confie em seus próprios olhos nas profundezas de Dungon. Do velho sábio. Existe um gás venenoso acima do mar, a oeste. Ninguém pode chegar perto sem proteção. Essa coisa bizarra que é um gás. Então a gente vai ir lá pra Bortevo, né? Não, agora sai aí. Só dá um rolê aí fora. Pra quê? Dá pra ver, pô. Pega um bicho aí, você usa a esfera aí, eu uso o trem pra conversar. Eu acho que nem aparece bicho aqui, velho. Parece. Usa o chapéu primeiro. What? É, briga. Oh. Que delícia de item. Deixa eu usar a esfera aqui. Porra. Ah, deve ser só pra alguns, né? Tipo assim. Ah, mas peraí, né? Ou seja, inútil pra caralho, né? Tipo assim. Todo RPG que se preze tem um item bem inútil, assim. Impressionante. Tá, agora eu vou te recomendar outra coisa, mano. Tem que pegar a porra da flauta, mano. Não, eu, antes de você ir pra Bortevo, pegar a flauta... E o Hovercraft. Não, velho. Você pode fazer isso também. Mas eu no seu lugar, eu pensaria da seguinte forma, velho. Eu já tô em Otávio aqui, eu vou lá pegar o Frade. Ah, não. Eu nem tô em Otávio, não. Eu tô, tipo, eu não consigo passar pelos... Pelas formigas leão ainda não. Consegue. Não consigo. Você já tem um Land Rover. Eu já tenho? Posso colocar. Você não tem um Overcraft, isso não vai fazer nada. Você pode equipar ele aí, vai ficar um quadrado de pixel de carro aí. Você okay. Tem que pegar esse dungeon voltando, tá? Ah, nem. Fala não. Ah!
Pera aí. Qual foi a última igreja que você visitou? Ah, deve ser essa. Ah, não sei, eu vou testar, foda-se. Vou não. Salvar aqui. Vou salvar, mano. Na pior dos modos eu volto, pô. Tá bom. É só análise, né? É. Boa. Eu volto em. Por que, mano? Da onde que é isso, velho? Não faça aí. Nossa, você voltou lá em cima naquele lugar. Ah, tá de boa. Tá de boa, pô, tá de boa. Tá até mais perto, sério mesmo. Isso, não, tá pertíssimo. Nada. Nada. Tá perto, só. Sério mesmo. Eu precisava de ir pra Bortevo mesmo. Não, só de eu me livrar daquela dungeon, eu já ganhei uns 30 minutos, sério mesmo. Mano, você vai chegar assim naquela outra dungeon que você falou, vai, estou eu aqui de novo nessa. É, não, eu vou ter, infelizmente, mas. Ainda bem, eu deixei ela até. Separadinha na aba aqui. Pegar não, a lava não tanque, né? Não tem problema mais não. Eu vou usar aqui só pra ficar mais rápido, eu vou usar a porra do trem lá que. Manto lá. Manto, sei lá. Ah não, velho, esses bichos tem uma hora que. Você tem que juntar dinheiro, mano. Esse aqui é não, mano. Você tem que juntar dinheiro pra comprar. Tem que juntar dinheiro pra comprar armadura de dia, pô. Esse cara, velho. Depois você vai pra Desório, você vai comprar um monte de arma em Desório. Opa! Ah, ele subiu de level, meu parceiro. É, a Alice deve estar num level tipo 25 já, sem zoeira. Ah, está 23. Com 95 de ataque. Miau, 22 com 107. Odin, 22 com 69. Noah, 19 com 61 de ataque. Lá vamos nós de novo. Como é que tá as Maria aí, Didi?
43 do segundo tempo. Segue 1-0 pro Davis, amigos do Davidson. Uhum. Já decorou essa caverninha, né? Ainda não, mas é. Agora tá mais fácil mesmo. Eu tô em Albion, né? Vou pra Botevo. Botevo. Tá. Então aqui. Aqui. Puta que pariu, velho. Ah, não, entrei errado. Que bosta. É inacreditável essa troca de direção, pô. Não tem condição nenhuma. Não, agora eu sei onde eu tô. É porque os monstros me atrapalham. Aí eu olho pro monstro e esqueço onde eu tô, entendeu? Tá vendo? Esse caverna é ridiculamente fácil, você não decorou. Não, ele é ridiculamente fácil não, é porque eu tô com o mapa, confia em mim. Não, eu decorei ele já, velho. Esse Marman é Fishman. Não, esquece, piadinha infame. Juizão deu 8 de acréscimo. É. Diz que o Zé é rabudo e acaba de desempatar, hein? Caralho, mano, eu tenho que ir pra Botevo, né? Que eu passei na porra da lava, então, mano. O negócio é aqui em cima, velho. Porra. Não tá piscando, não. Não tá piscando pra você. Pra mim tá... flicando a tela aqui. Nossa, me complicou aí. Cara, não tem nenhum lugar pra curar. Porra. Tem não, pô. Peraí. Você pausou? Tava trocando porque eu tirei da tela do labirinto lá. Mano, vai. Dá uma mágica aí nos caras que eu sei o que você tem que fazer. Entra aí, dá um pro. Nice. PT, acabou. Acabou o quê? Acabou, pô. Acabou o quê, velho? Agora você pode tanto andar nas águas quanto andar de carro. Acabou. Ah, não, vou ver. Fiz a água, né, velho? Não, mas pera aí.
E ele usa na lava também, tá? Ah, essa musiquinha é muito da hora, mano. Não, aí você usa o Aircraft. E nem precisa desembarcar, tá? Você só se troca. Aqui eu uso o quê? Na lava, você usa o Overcraft. Aí não tomo dano, é isso? Não. Você nem desembarcar, só ir ligar o outro. Ah, maneirinho, mané. Essa música é muito fera, mano. Oh, oh. Aí você vai ter que embarcar. Como é que desembarca dessa porra? Mesmo lugar. Tem isso aqui, desembarca. Agora você já pode usar. Não, ah é. Agora eu tenho que ir pra Gothic. Por que você não dá uma passada lá na sua casa lá e recupera com a mulher que te paga de graça? É, eu vou fazer isso. Porque eu tenho que passar por um túnelzinho. E é bem simples, né? Pega a água aí, velho. Ah, é, velho. É verdade. É verdade. Esqueci desse pequeníssimo detalhe. Coisa linda. Olha o Odin agindo. Eu vou contornar pela água aqui, foda-se. Ó, oh, velho, toda hora, chato demais, rapaz, os fishmans. Já pode desembarcar aí, já usa o Andro. Não, já fiquei mesmo, já desembarca. Dá dois passos pra dentro e pega o Landon. Aí você fica mal acostumado, mano. Você não quer ficar. Você não quer andar sem Landrover mais, não. Ah, ele é top, né, velho? Anda muito mais rápido, velho. Nem compara. É muito mais rápido. Muito. Nem compara, velho. Aê, poupou algumas mesetas. Dá uma passada nessa igreja aí também, mano. Pra quê? Já sentar ali. Aí, velho, você já sentar ali. Ah, tá. Sim, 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 sim. Viu? Não, miau daqui a pouco já... Aí, ó, Noah nem se fala. Vai lá em Gothic, pega a flauta. Isso. Aí acabou. Por hoje acabou. Aí você vai fechar lá? Vamos ver, não sei, vamos ver. Já tenta usar direto. Uma balsa, né, velho?
achar, pô. Eu já, gosto que já tá ali também, dá pra ir a pé também. Que isso, velho? Que isso, velho? Muito forte, mano. O Alice tirou 50 e 50. 60 de um shellfish ali, sem ninguém. Cabuloso. Na última árvore ali embaixo. Que? É. Dá um proc aí. Nice. Pronto, você não precisa mais resolver sua situação numa caverna. Só duas paradas. Eu já caio na porta da caverna? Você volta exatamente na porta da caverna. Mas a caverna que você entrou, tá? Se você, por exemplo, se você precisar atravessar uma caverna, você vai ter que atravessar a caverna. Nó. A próximo passo agora é pegar a espada lacoliana. Na... É, não, sim. Não. Eu não faria isso. O que você faria? Mano, eu iria na... Manto de frade. No Tajima? É, porque você já tem o Land Rover e o Hovercraft, você já consegue andar com o Motava inteira. Mas por quê? Me dá uma explicação de eu, não, de eu pegar o Manto de Frade primeiro do que a espada naconiana, assim, basicamente, uma é tipo... Porque meio... sua área, você já tá boladona, eu sou no ar, não tá tão bolado assim. Ah, mas... Em tese... Nossa, velho, que isso, mano. Maravilha, essa caverna do manto, dessa caverna da espada naconiana é muito paia, mano. Ela é muito tensa. Muito. São, tipo, 5 andares extremamente complexos, mano. Exatamente, mais um motivo pra você pegar o frade antes. O manto de frade são 3... Não, são... São 3 andares... Complexos também, mas são 3 andares. É, próxima live vai ser pegar manto de frade. Caverna da Medusa também é outra tretíssima. Ah, mas a da Medusa. Você sabe que o Frozo já desistiu do save dele, sim, na caverna da Medusa. É muito treta. Aí depois, tipo, vou tentar fazer numa live tudo isso na próxima live. É, espada laconiana, não, manto de frade, caverna da medusa. Não, caverna da medusa, antes você vai ter que pegar o gás, o escudo de espelho, e aí você vai pra medusa, tá? O escudo de espelho você pega na cidade gasosa lá de Motávia. Só que se você chegar na cidade gasosa, você tem que pegar o gás. Entendi. É. Acho que é isso mesmo. É, mas aí, pelo menos, já terminamos. O guia tem 5 partes. A gente terminou a segunda agora. Pensa. Tem 3 partes ainda. Que é a parte 3, que é essa. Você já finalizou aí a live? Não, ainda não. É... Vai em Dresgo. Só Dresgo. Fecha em Dresgo. Não. Eu posso só chegar no lugar, mas eu não... Onde que é isso? É pro... Você já tá em... Ah, não, você tá em... É, você tá em Palma. Em Palma. É... Vai, sai lá fora e pega a ilha. É uma ilha que não tem nada, velho. Ah, tá. Não, tá absolutamente vazia, pô. Ah, tô ligado onde é. Mas pra que que eu vou lá? Mano, lá tem o gás. Cidade do meio do mar, o destaque é a loja que vende proteção contra gás. Imagine como o lugar é divertido. O pior é ter que viajar todas as manhãs pra comprar pão no continente. Isso aí que tá na revista.
Tô ligado onde é. Aí, ó, a Ali já tá com 200 de life já. Já tava desde que você recuperou lá, né? Hã? Desde que você foi na Suelo lá, já tá. Que isso, filho. Ela tem muita vida. Bizarro. Compensação, irmão dela, né? Que isso. Passou do ponto demais. É aqui não. Não. Você é. Entra normal, é aí, ó. Não, também não. Não é aqui não. E aí aquela, aquele mapa que você dava um rolê tudo pra chegar nele. Você tá... Eu meio que dei a volta, tipo? É, você meio que deu a volta. E é muito rápido dar a volta. Aqui. Ô, caralho. Mas por que eu preciso comprar isso agora? Não, comprar isso agora não, mas é uma das coisas que eu faço antes de pegar ele, porra. Pode pegar o escudo de espírito, tem que fazer antes de na medusa. Eu não tava querendo ir lá, né? É isso? Não, medusa primeiro eu vou... Pegar a espada na coreana, vou pegar o manto de frágil, depois eu vou na medusa. Demorar muito ainda. Você vai pegar ainda, você vai pegar. Porque não faz nenhum sentido isso que você tá falando. Vou, é. Pegar a espada antes do manto do frágil não faz nenhum não, sentido. Não, posso pegar o manto primeiro, mas tipo assim, tô falando que é as coisas que eu vou fazer primeiro. Entra na casa ali, porra. Bem-vindo a Dresgo, a pequena cidade sobre o oceano. Há muito tempo atrás eu vi uma gigantesca rocha flutuando pelo céu. Ah, é aquela no final do jogo. Existe uma espada mágica na torre da ilha abandonada aí, ó. Espada naconiana. Você teve a ousadia de vir até aqui, embora os portos estejam fechados para navios. O topo da colina Bayamalai é sempre coberto por nuvens. Alguma coisa tem que ser feita por lá. É a grande torre Bayamalai. O que eu tô fazendo aqui, velho? Eu vou sair desse lugar, não vou entrar em dungeon. Meu Deus, velho. É aí que você vai pegar o gás, meu irmão. Mas é dungeon, mano. Eu vou ficar perdido, mano, aqui. Vai na pé, porra. Deve ser ridícula, dentro da cidade, a dungeon deve ter nem animal aí, velho. Dizem que eles vendem proteção contra gás aqui, mas eu não sei em que loja, que confusão. Do nada, dropa um cara na minha frente. Direita. O que é direita? Você não tem nenhuma noção, né, velho? Nenhuma, zero. Impressionante. Direita de novo. Opa! Direita de novo. Tá bom. Se não tiver escada. Puta meu. Não! Caralho, você deu uma volta completa no negócio, sabe? Você deu uma volta completa, velho. Aí é saída, você vai sair do lugar, pô. Não, eu não vou mexer isso agora não, velho. Pelo amor de Deus, velho. Vamos lá, por mim. Mano, por que que eu vou comprar isso agora, velho? Tá, vai. Vai pra frente. Vai. Direito. Vai reto. Vou tentar fazer uma... Do jeito que eu fazia antigamente, vai. Thank you.
Esquerda. Esquerda. Se a gente dá a volta de novo, eu já sei que... Ai, que triste. Ai, chato. Eu compro, né? Lógico, porra. Ah, chato, ele se acha, meu. Não. Tá, agora vê se tá no seu item lá. Pera aí, TT. Ah, ué, claro que tá. Eu, hein? Então toca a flauta, pô. Ah, é, pô. Vai. Maravilhoso. Agora eu vou usar o voo, né? Exatamente. Sua vida vai ficar bem mais fácil daqui pra frente. Mano. Com essas duas situações aí, o seu Overcraft e o Landrover. Acabou. Só que você foi buscar um negócio lá muito rápido e já voltou. É. Entendeu? É disso que eu tô falando. Então... Nada agora é uma grande missão assim. Agora é. Tirando as dungeons, né? Não, mano. Depende. Você já tem o mapa do negócio. É, agora. Então fica assim, né? Ó, então próxima live só é quando? Ó. Eu vou tentar segunda-feira que vem. De novo. Mesmo tá. Horário, mais ou menos. Então você já começa com. Você já pode, velho. Escudo de espelho, manto do frade e espada laconiana. Não, é. Não, não. Manto do frade, espada laconiana. Por quê? Não. Me fala o motivo. Você vai equipar o seu Odin com a segunda melhor. O segundo melhor escudo do jogo e você só vai numa vila. Por que, que você vai fazer isso depois? Mano, eu vou pegar primeiro a caralha da parada no Tajima lá, depois eu compro o porra do escudo de espelho e depois eu pego a porra da espada na coliana. Não vai comprar, não. Você vai comprar escudo, não. Você vai entrar numa vila... o cara vai te dar, tá? É muito rápido. Vai equipar um escudo muito rápido antes de ir pra duas dungeons. Sim, eu vou, ué. Não falei que eu não ia fazer isso. Só não tô entendendo por que tem que ser numa sequência que você tá falando que tem que ser, mas... Porque é muito mais fácil você pegar uma coisa que vai te dar XP de defesa mais rápido do que você pegar esse XP de defesa depois. Tá, é. Para duas dungeons sinistras. Pra que você vai pegar um negócio antes? Sim. Mas... Deixa eu ver aqui, mano. Se tem alguém fazendo live retro aqui na Twitch. Baseado... Retro level. Não, retro level é grande, cara, gente pequena. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver se tem alguém fazendo live de Phantasy Star. Provavelmente não vai ter. Só Phantasy Star online. Há 20 horas atrás tinha um cara em inglês fazendo live Phantasy Star. Mas PTBR não. Tá, deixa eu ir no retro aqui. Deus. Olha, ele tá jogando Zelda. Esse retro level aqui. É o Zelda que eu zerei em live. Eu zerei esse Zelda. Merda. Muito bom, Zelda 1. Excelente, difícil pra caralho, mas bom, muito bom. Deixa eu ver aqui. Tem um cara jogando Monkey Island. Quero canais em português, mas só tem 5? Não, todos os canais. Não é o que dura pra sempre, pelo menos.
Pô, eu vou vazar. Falou. Falou, velho. Tamo junto. Valeu demais. Vou gankar o bunker do Marco aqui. Essa acho que eu infeliz de cortar seu barato. Não, acho que não. Calma. Qual que era? Caem as minhas pés. É. Mas bem que não tem gente suficiente pra fazer raid. O Rogrão, obrigado pelo follow. Não sei se vai ter gente suficiente pra fazer uma raid, não. Tá, então não vai dar. And I've got a little tip for you. Get the point? Where did my sword go? Ai. You know. Move out of the way or I cut my way through. Hello. Obrigado pela raid.